للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، meus queridos e amados irmãos, o nosso assunto para hoje é sobre aquela súplica que está na Surat Al-Fatiha. Como sabem, a Surat Al-Fatiha consta Alhamdulillah Rabbil Alameen Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yawm Al-Din Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ihdina As-Sirat Al-Mustaqim. Esta palavra Ihdina As-Sirat Al-Mustaqima significa guia-nos para a senda reta. E o nosso assunto, insha'Allah, é sobre aquilo que é a senda reta. E é uma grande dádiva de Allah subhanahu wa ta'ala colocar todo o muçulmano a fazer essa súplica todos os dias quando faz salat. Uma grande dádiva de agradecer a Allah subhanahu wa ta'ala, pedir sempre a Allah para orientá-lo para a senda reta. Ihdina as-sirat al-mustaqima. O muçulmano, quando recita a Surat al-Fatiha, numa oração facultativa ou numa oração obrigatória, sempre diz Ihdina as-sirat al-mustaqima. O que significa Ihdina as-sirat al-mustaqima? Guia-nos para a senda reta. A senda reta, como sabem, meus queridos e amados irmãos, vem da retidão. E no Islam, a retidão significa luzum as-sirat al-mustaqima. Significa a continuidade, a permanência no caminho reto. Isso tem condições para o muçulmano permanecer, continuar no caminho reto. Isso que o muçulmano pede a Allah sempre, ihdina as-sirat al-mustaqima. O muçulmano tem que saber o que está a pedir a Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, se lhe conceder al-istiqama, aquilo que é a firmeza, é uma grande bênção de Allah subhanahu wa ta'ala. Istiqama, que é a firmeza, significa luzumo as-sirat al-mustaqima. Manter na senda ou no caminho reto. Isso é bintithal al-amr wa ijtinab an-nahy wa wuquf inda al-hadd. Para manter-se no caminho reto significa, primeiro, ijtinab an-nahy, ou aquilo que chama bintithal al-amr, cumprindo as suas ordens, ordens de Allah. Ihdina as-sirat al-mustaqima, mantenha-me no caminho reto, cumprindo com as ordens de Allah. Wajtinab an-nahy, e me afastando daquilo que Allah proibiu. Wa wuquf inda al-hadd, e não ultrapassar os limites. Essas três coisas que você pede no Ihdina as-sirat al-mustaqima complementam mais outras três para você obedecer às ordens de Allah, para você não ultrapassar os limites, para você não desobedecer a Allah primeiro. Bi'ilmin wa ikhlasin wa tiba'a. Precisa de mais três: conhecimento, sinceridade e seguimento. Por isso que você lá, depois de Surat al-Ladina an'amta alayhim, caminho dos quais aqueles que Allah agraciou. Você não está sozinho nesse caminho. Alguém passou. Por isso que você precisa de conhecimento, sinceridade e seguir. Não é um caminho que você está sozinho, que você pode trilhar sozinho. E essas três coisas, que é o conhecimento, sinceridade e seguir, tem significado também de outras três. Significa o quê? Primeira coisa, isso significa, é a palavra, é a prática e é a tua vida. Quando você diz Ihdina as-sirat al-mustaqima, está a dizer, oh Allah, conceda-me a firmeza na verdade da minha palavra, a sinceridade na minha prática e aquilo que é o seguimento toda a minha vida no caminho de Allah. Isso significa Ihdina as-sirat al-mustaqima. O Ihdina as-sirat al-mustaqima que você pede, primeiro tem que saber que também diz respeito à tua palavra. وَهِيَ دَائِرَةٌ مِنَ الْأَقْوَالِ وَالْأَفْعَالِ
والأهواء. Isso de dizer ihdina as-sirat al-mustaqim complementa, contém aí palavra tua, prática tua e a tua vida. Significa o quê? Ihdina as-sirat al-mustaqim, oh Allah, conceda veracidade, firmeza na minha palavra. Wal-ahwal ou wal-af'al, e a minha prática que esteja em conformidade, a sinceridade, no seguimento do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sirat alladhina na'amta alayhim ghayra al-maghdubi alayhim wal-dhalin, caminho dos quais foram agraciados por Allah, não daqueles que constam na zanga de Allah e foram desviados. Só que é contraditório isso. Você aqui está a dizer ihdina as-sirat al-mustaqima, ou Allah, orienta-nos para o caminho reto, caminho daqueles que tu agraciaste, constam na tua satisfação, não daqueles que constam na tua zanga, no salat. Fora, você segue os mesmos. Costumamos estar a ver você, quando está a fazer casamento, já quer seguir ghayr al-maghdub alayhim wal-dhalin. Já se preocupa com o vestido de noiva, já se preocupa com a aliança, ok? Vestido de noiva está quanto? Você faz isso tudo, aquilo que é sunnatun nikah, você transforma como bid'atun nikah. Em vez de fazer sunnah, torna bid'ah. Coloca a noiva com vestido, coloca a aliança. Essa aliança não tem nada a ver com sunnah. É uma coisa que foi inventada, você coloca. Coloca aquelas coisas de buquê. Você está a dizer aqui, hidina surat al-mustaqima. Surat al-ladina na'amta alayhim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Por isso que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele disse: ضرب الله, este hadith, الحمد لله, é um hadith da sua corrente autêntica de narração, consta no musnad de Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala, no sunan de Imam at-Tirmidhi rahimahullah ta'ala. Allah, dá-nos exemplo aquilo que você fala no salat, اهدنا الصراط المستقيم. Wallahi, presta atenção, essa palavra é muito importante. Ihdina as-sirat al-mustaqim. Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nos mostra, se nós perguntarmos, por exemplo, perguntaram a Sayyidina Abu Bakr, o que significa ihdina as-sirat al-mustaqim? O que é isso de sirat al-mustaqim? Sayyidina Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu wa arda, ele disse, sirat al-mustaqim significa unicidade em Allah, e não lhe atribuir parceiro. Quando perguntamos a Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu arda, ihdina as-sirat al-mustaqim, o que significa? Ele disse, a firmeza na obediência de Allah, o anla naruga wa rawagani ta'alib, e não curvar. Perguntamos a Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu arda, ihdina as-sirat al-mustaqim, o que significa? Sayyidina Uthman ibn Affan disse, a sinceridade. Perguntamos a Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu arda, o que significa ihdina as-sirat al-mustaqima? Ele disse, adá il-fara'id, é o cumprimento das ordens de Allah com firmeza. Esses falaram palavras diferentes, mas falaram a mesma coisa. Islamicamente, existem dois tipos de divergência. Uma chama-se ikhtilafun tanawu'un, divergência em que todos falam mesma coisa usando palavras diferentes. Outra chama-se ikhtilafun tadad. Isso aí não é para ouvir, não colocar na cabeça. É para ouvir, porque você deve viver com isso. Aqui em Moçambique vive com isso. Então não é só para ouvir e esquecer. Existem quantas divergências? Duas. Dois tipos. Uma chama-se ikhtilafun tanawu'un, divergência na palavra. Não é nada, não é ofensiva. É a mesma coisa você ir fazer, tem problemas, né? Sente, vamos lá, tonturas todos os dias, encontras um médico, ele te diz, isso aí pode ser, vamos lá, pode ser anemia. O outro vai te dizer, não, a tua hemoglobina está baixa. Todos falaram a mesma coisa, palavras diferentes. Ok? A outra chama-se ikhtilafun tadad. Chama-se como? Ikhtilafun tadad. Quando um médico
Ok? Diz que isso é anemia. Você pergunta a um carpinteiro, diz, não, isso é febre. Isso é que se chama ikhtilaf mutadad. Quando você dá opinião a um lugar onde não é tua área. Quando você contraria, é o que vocês vivem muito aqui, dizem que é divergência. Ok? Vivem todos os dias isso e mentem que é divergência. Aquilo que os álimos especialistas falam, não diverge, falam palavras diferentes. Ok? Dizia Imam Malik, rahimahullah ta'ala, nunca tomei decisão sobre um assunto antes de consultar 70 especialistas da área. Hoje, há quem descarta 70 especialistas da área para seguir sua opinião. Isso chama-se ikhtilafun tadad. É uma divergência suja. Quando você dá uma opinião desenquadrada no assunto, chama-se como? Ikhtilafun tadad. Viver com isso aqui. Ikhtilafun tadad. Quando eu de dizer, qala Rasulullah, você dizer, não, mas eu acho assim. Isso chama-se ikhtilafun tadad. Você está a divergir com tua opinião, sem conhecimento. Você, como é que um carpinteiro vai dar opinião sobre um assunto de medicina? E vocês dizem que o quê? Divergiram, os alunos divergiram. Mentira. Primeiro, tem que saber cada um se está a opinar na sua área. Se cada um está a falar coisa que ele tem o quê? Conhecimento. Depois disso, vocês podem dizer que divergiram ou não divergiram. O que é importante, esses companheiros do profeta Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, estão a falar todos a mesma coisa. Sobre o quê? A palavra o quê? Ihdina sirata al-mustaqima. Profeta Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, no musnad imam Ahmad ibn Hanbalin, rahimahullah ta'ala, ele nos diz, daraballahu masalan sirata mustaqima. Allah dá exemplo a vocês muçulmanos que fazem salati, que dizem essa palavra sempre, ihdina as-sirata al-mustaqima, sem noção do que se trata. Está a dizer, sirata al-mustaqima é um caminho reto. Wa ala janabatay sirati, nas extremidades do caminho, existem o quê? Surani. Existem duas paredes. Existem barreiras. Fihima abuabun mufattaha. Perceber bem? Lá tem portas abertas nessas paredes lá. Caminho é este. E existem duas paredes. Quando você diz, ihdina as-sirata al-mustaqima. E lá nas duas paredes, fihima abuaban mufattaha. Nessas duas paredes, existem portas abertas. Alayha suturun murkha. Cada porta tem uma linha. Aquela linha de encerramento que proíbe você entrar. Depois, existe um chamador a dizer, ayyuhan nasu, o meu povo, udkhulu as-sirata jami'an wa la ta'awajju. Entrem todos neste caminho reto e não procurem entrar, curvar-se. Estás a dizer, ihdina as-sirata al-mustaqim, para você perceber onde você está. Depois, no meio do caminho, existe um outro chamador. Quando aqueles que são curiosos querem tirar a fita, querem entrar nas portas que estão nas extremidades, para lá, um chamador diz para ele, waihag, la taftah. Ai de ti, não abre essa porta. Se você entrar nessa porta, não sais mais de lá. Continua o teu caminho. O profeta explica. As-sirat, dizer sirat, caminho, al-islam, é o islam. Surani, esses que estão aqui, são hududullah. São o quê? Hududullah, limites que Allah coloca. Não salte para lá. Não salte para lá. Ok? E disse Rasulullah, as portas abertas são maharim Allah.
coisas que Allah tornou proibido. Já percebeu? Este que está aqui a te chamar é o livro de Allah. Dizer todos entrem no caminho. Livro de Allah. Aquele que está a chamar do outro lado, a proibir as pessoas entrar pela porta. Wa'idullah fi qalbi kulli muslim. Chamado de Allah, que Allah colocou no coração de cada muçulmano. Sem precisar de consultar mufti, sem precisar de consultar maulana. Cada muçulmano que está aqui tem um chamado de Allah. Quando está em perigo, dá alerta. Quem? Cuidado. Esse é chamado de Allah. Se você está no caminho reto, se você quer entrar em seitas, se você quer entrar em grupos, no outro hadith, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse, hadith de Abdullah ibn Mas'ud, quando ele diz, hatta lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khattan mustaqima, o profeta fez um caminho, fez uma linha no chão, pegou pau, fez uma linha assim, reta, e disse, haza siratullah, este é caminho de Allah. Depois o profeta sallallahu alaihi wasallam fez وَخَطَّنُ خُطُوتًا عَنْ يَمِينِ وَعَنْ شِمَالِ. Então fez linhas ao lado direito do caminho reto e linhas ao lado esquerdo. Disse هَذِهِ السُّبُلِ. Isto aqui são seitas. Ouvir bem, não é para dizer اِهْدِنَ الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ, entrar numa seita. Não faz sentido. Ok? Ihdina as-sirata al-mustaqim, entrar em grupos religiosos, não faz sentido. Ele disse, este é o caminho de Allah. Quando vocês estiverem, agora já vão perceber porque dizem ihdina as-sirata al-mustaqim. Este caminho de Allah, vocês precisam seguir firmes, firmeza. Porque ao lado direito e lado esquerdo tem seitas, tem portas abertas. Podem se desviar, entrar nessa porta. Já perceberam por que tem que dizer sempre Ihdina as-sirat al-mustaqim? Você precisa de ser firme. Senão, entra numa seita. E ele disse, Wa ala kulli sabilin, cada uma dessas seitas, Shaitanun yadi'u ilayhi. Tem um shaitan chamando as pessoas para ele. Venham para aqui. Se você não vem aqui, você vem aqui. Se você é mulher que não casa, aqui é ter filho, até a casar. Aqui outro está a dizer, não, você venha para aqui. Todos têm shaitanes chamando para as suas seitas. O profeta recitou a palavra de Allah. Escutar bem, um versículo do Alcorão. Allah diz, Wa anna haza sirati mustaqima fattabi'uhu. Este meu caminho é reto, sigam-me. وَلَا تَتَّبِعُ السُّبُلَ. Não sigam as demais seitas. فَتَفَرَّكَ بِكُمْ أَنْ سَبِيلِ. Isso irá fazer vocês contrariarem o meu caminho. Quantos seguidores de seitas, e dizem todos os dias, اِهْدِنَ الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمِ. Não é assim. Não é assim. Enquanto está a seguir o quê? Então tem que pedir firmeza. Se não fosse por Allah, Allah não teria nos orientado. Isso quem disse é a palavra do profeta, por que você tem que pedir hidayah sempre? Ok? Ihdina as-sirata al-mustaqim. Aconteceu no tempo do profeta Muhammad. Aconteceu no tempo dos companheiros do profeta Muhammad. Quem está a nos explicar isso, como é? Escutar bem. Sa'd ibn Abi Waqas. No tempo da intriga, aconteceram dois grupos. Sayyidina Ali, Sayyidina Muawiyah. Uns queriam apoiar a Sayyidina Ali. Chamavam para o grupo de Sayyidina Ali. Outros queriam apoiar para a Sayyidina Muawiyah. Chamavam para a Sayyidina Muawiyah. Perceber bem. Ok? Ficaram dois grupos. Muçulmanos. Irmãos. Ok? Todos se enfrentando numa guerra. Alguns companheiros do profeta, Sa'd ibn Abi Waqas, e os outros companheiros, não fizeram parte nem deste grupo,
depois da guerra parar entre eles, foram ver quem havia morrido, quem sofreu com aquilo. Encontraram deste lado seguido na ali, epa, este aqui morreu, epa. Deste lado seguido na Muawiyah, este morreu, e assalam, este que... Eram entre irmãos a se matar. Ok? Aqueles que não foram nem aqui foram perguntados, o que é que vos fez vocês não entrarem nisso? Escutar bem. Ele disse, Mathaluna wa mathalukum, essa é a palavra de Sa'd ibn Abi Waqqas. O nosso exemplo e o vosso assemelha-se a um povo que está num caminho reto, com toda a iluminação. Fabainama hum kazalika yasiruna. Enquanto eles encontram-se naquele caminho reto, escutar bem, hajatu rihun ujajum, veio uma tempestade, escureceu-lhes o caminho. Fadallu tarika, perderam o caminho deles. Houve uma bagunça ali no meio deles. Vamos para a esquerda, vamos para a direita, vamos naquela porta, vamos ali, vamos ali, vamos. Ninguém sabia onde ir. Um grupo disse, não, o caminho é pela direita. فَأَخَذُوا فِيهَا فَتَاهُوا وَظَلُّوا. Eles seguiram o caminho pela direita. Seguiram na escuridão, no meio da tempestade. Ouvir cada palavra que estou lhe a dizer aqui. Seguiram no meio da tempestade, pela direita, e perderam-se. Os outros disseram, não, o caminho é pela esquerda. Seguiram no meio da tempestade, na escuridão, perderam-se. O terceiro grupo disse, calma aí, estamos aonde? Perdidos ou orientados? Orientados. O que é que fez isso? É a tempestade. Permanecemos aqui até a tempestade passar, não vamos pela direita nem pela esquerda. Esperamos o tempo passar, a tempestade, quando amanhecer vamos ver onde vamos. E quando amanheceu, eles viram que o caminho deles era para a frente. E seguiram o caminho. Esses são conhecidos como Humul Jama'a. São conhecidos como os homens da unicidade. Aqueles que dizem, vamos permanecer onde estávamos com o mensageiro de Allah. Até encontrar. Nem pela direita, nem pela esquerda. Estão a te ensinar também você. Muçulmano de hoje. Quando dois grupos de muçulmanos lutam, chegam a lutar, chegam a guerrilhar. Este tem apoiantes, este tem apoiantes, este ofende este, este ofende. Estão a dizer a ti, fique calado, não tome partido. Estão a te ensinar para ficar no teu canto. Enquanto as coisas estiverem assim, você fica no teu canto. Não tome partido neste, nem daquele. Porque as coisas estão o quê? Estão na tempestade. Quem vai decidir na tempestade? Quem é que você acha que está certo, está errado? Quando eles acalmarem, aí você há de ver onde estava certo, onde estava errado. É por isso que, islamicamente, somos ensinados pelo mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando nos dizem o verdadeiro sábio, vê a fitna, vê o problema antes de chegar e previne. Está ouvindo? Verdadeiro sábio, vê a fitna, o problema, quando está a 1000 quilômetros, está a ver um problema e consegue fazer o quê? Prevenir. O falso sábio, a 500 metros, ainda está distraído. Esse é falso. Quando o problema já está espalhado no meio da comunidade, é onde que ele quer opinar. E só estraga. Pior. As pessoas já estão descontroladas. O problema já está nas pessoas. Então, ele aí, quando diz, vamos assim, já não consegue fazer nada, senão o quê? Senão o quê? Estragar. Nessa altura, o verdadeiro sábio faz o quê? Cala. Faz o quê? Por quê?
Porque o tempo dele já passou de falar. Agora estão a falar quem? Quem está a falar agora? Quem está a falar? O problema é estar no meio da sociedade. O problema é estar no meio de qualquer povo. Você vai falar o quê? Quem vai te ouvir? É bom fazer o quê? Manter o teu silêncio no teu lugar. A não ser que você seja solicitado, por favor, diz-nos alguma coisa. Aí sim, agora aquele povo, uau, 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 você também, uau, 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 uau. Você vai ajudar o quê? Você só vai piorar. Por isso que o muçulmano, quando diz, Ihdina as-sirat al-mustaqima, tem que manter a firmeza, saber onde ele quer ir. Se ele quer ir para a direita, ou se ele quer ir para onde? Para a esquerda. Para ir ali e ali não é fácil. Não é porque se você... O profeta sallallahu alaihi wasallam disse, quando ele estava a cavar o handak, as trincheiras, enquanto a barriga dele, como vocês sabem, colocou pedra. Ok? E ele falou essas palavras. Allahumma, laula anta mahtadayna, wala tasaddaqna, wala sallayna. Oh Allah, juro que se não fosse por ti, nós jamais seríamos orientados. Jamais teríamos feito sadaqa, jamais teríamos feito salat. Quem orienta? Quem orienta? Por que não pede a Allah? Allah te deu essa oportunidade de você pedir todos os dias orientação. Dizendo como? Dizendo como? Masha'Allah. Dizendo como? Depois à frente, Sirata al-Ladina an'amta alayhi. Caminho daqueles que tu agraciaste. Quem são? Companheiros do profeta. Não é? Aqueles verazes. Ghayr al-maghdub alayhim. Não daqueles que constam na tua zanga e desviaram-se. Mas você faz o corte deles também. Como é possível? Não é assim? Você é fã deles também. Aqui no Salat está negar, mas lá fora é grama daqueles baixos. Como? Se aqui no Salat você está a negar, mas quando é... Quero fazer lobolo. Ué, lobolo, você não estava aqui a dizer Ihdina as-sirat al-mustaqim aqui? Quer fazer mais lobolo? Hã? Quer fazer lobolo? Aqui? Oh, lobolo é de quem? Cupacha. Não é assim? Papá, vovó... Vossa filha quer casar, agora como é que é? Não sei o que, que. Você acredita nisso? Você acredita nisso? Muçulmano faz isso, a dizer aqui, Ihdina as-sirat al-mustaqim. Como? Você sabe por que põe aliança? Você acredita que a aliança fortalece a relação entre os dois, não sei o que, amor. Imagina ele era Rasulullah. Quantas alianças teria com as nuvens? Começa a imaginar quantas alianças teria. Mas você, não, tem que comprar aliança. Tem que comprar aliança. Você faz força. Isso vem da igreja, em nome do Pai, Filho e Espírito Santo. Você não sabe disso? Isso é da igreja. Você diz sunna tunica. Aonde? Bidia tunica. Não é assim? Não é assim mesmo? Ah... O profeta sallallahu alaihi wasallam disse, o melhor nikah, o mais, você está a fazer dívidas por um vestido de noiva. Mas quem te disse que muçulmana tem vestido de noiva? Quem te disse isso? Vestido de noiva você apanhou onde? Quem te disse? Quanto é que está vestido de noiva? Oh... Vai, peço dinheiro para vestir de noiva de uma única. E assalamu alaikum. Vestir de noiva faz parte do nikah. Mas vocês introduziram agora, não é? Ihdina as-sirat al-mustaqim, sirat al-ladina an'amta alayhim. Como se você está a contrariar. Que Allah nos dê hidayat, tawfiq e compreensão. Ouviram? Dizermos Ihdina as-sirat al-mustaqim, sirat al-ladina an'amta alayhim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين كن سنسيريداد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته